Olá, crianças! Tudo bem? Eu sou a professora Margarida, dou aula no Infantil 2, no Colégio Batista de Palmas. Estou com muita saudade de vocês, mas eu tenho uma novidade, viu? Nós teremos aulas, nós ficaremos juntos. As aulas serão não presenciais, viu? Como assim não presenciais, tia? Como serão essas aulas não presenciais? Essas aulas não presenciais vai ser eu aqui na escola gravando videoaulas, lives e você em casa, sentadinho aí na sua mesinha e aprendendo com a tia Margarida. Vamos fazer oração para a gente começar a aula? Vamos assim, a mãozinha e fecha os olhinhos e vamos pedir para Papai do Céu abençoar esta aula. Papai do Céu, neste momento, queremos te agradecer por esta aula. Abençoa as nossas vidas, os nossos familiares. Abençoa esta aulinha que possamos aprender. Em nome de Jesus, amém. Agora, a tia Margarida vai contar uma novidade para vocês. Nós vamos estudar em casa, né? Através das videoaulas e também através das lives. Estamos em casa por quê? Você sabe? Estamos em casa por causa da pandemia do coronavírus. O coronavírus é um vírus bem pequenininho e ele é muito perigoso. O coronavírus tem esse nome porque ao redor dele existe várias coroinhas, por isso que se chama coronavírus. Agora, os pais de vocês virão à escola buscar toda segunda-feira os kits para vocês estudarem em casa. Se organizem num lugar, num espaço que esteja arejado, num espaço onde você vai poder prestar atenção nas videoaulas e nas lives. Prepare seu material, seu lápis apontado, estojo com borracha, com cola e o caderno e as atividades que serão enviadas para vocês. Também será enviado para vocês uma rota da aprendizagem. Essa rota da aprendizagem está orientando como vocês vão trabalhar em casa com todo esse kit que vai ser enviado, ok? E agora nós vamos falar sobre o alfabeto. Hoje nós vamos falar sobre uma letra do alfabeto. Mas primeiro eu quero te mostrar o que é o alfabeto. O alfabeto é todo esse conjunto de letras que usamos para escrever as palavras que falamos, tá ok? Então, você já conhece algumas letras do alfabeto porque alguma outra professora já ensinou e também a tia Margarida. E você também conhece as vogais. As vogais, elas fazem parte do alfabeto também. Vou só mostrar para vocês quais são as vogais. A, E, I, O e a vogal U, que vocês já conhecem. Também existem as consoantes, que são as letrinhas que a tia também já ensinou para vocês. A consoante B, de borboleta, C, de caracol ou de casa, D, de dinossauro. E hoje eu vou ensinar uma nova consoante para vocês. Como se escreve essa consoante, ok? Agora, vamos falar a família do F? Vamos lá. Fá, repete aí. Fé, Fi, Fó e Fu. Essa é a família do F. Mas para formar palavras, o F precisa de outras famílias, como vocês já aprenderam. Por exemplo, a palavra foca, vocês já aprenderam a família do C. C, foca. Lembram? Então tem outras famílias que vocês vão aprender que estão aqui. Por exemplo, a palavra Fabiana. Vocês já aprenderam também a família do B, do Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Todas essas sílabas
tanto as sílabas do F como outras sílabas de outras letras do nosso alfabeto precisa de outras famílias para formar nomes e palavras que nós falamos, certo? Agora vamos escrever frases usando a sílaba da letra F. Por exemplo, A, você já conhece, que faz parte das vogais. A foca, foca. É fo, fa. A foca é fo, fa. Essas são as sílabas que nós usamos, unimos elas para formar palavras. E também tem uma palavra que você está usando e ouvindo quase todo dia, e ela tem também uma família da letra F, que é hashtag fica em casa. Hashtag fica em casa. Gostaram dessa aulinha? Teremos outras aulas para você aprender novas letras do alfabeto. Tenha muito capricho em fazer as suas tarefas, tá ok? Você gostou de aprender a letra F e a sua família e como se escreve? Você vai aprender mais letrinhas ainda. Até o final do ano, você vai aprender todas as letras do alfabeto. Até o fim do ano, você vai estar pré-alfabetizado, porque você vai seguir para uma outra série onde você vai aprender a ler. Mas é muito joia aprender a ler, sabia? Que você faça suas tarefinhas bem feitas, com muito capricho. E a tia vai estar sempre aqui à sua disposição para tirar as dúvidas das tarefinhas, viu? Fica com Deus e um beijo no seu coração!